Pessoal, vou falar novamente sobre o assunto Lula não será candidato em 2022, né? Essa notícia aqui foi sugerida por trolha sodomizada no rabo da esquerda, Troy Roy, Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like se inscreva aqui no canal, né? Pois bem, é... o curioso dessa história, eu já falei sobre isso em vários vídeos, já falei, olha, Lula não tem chance, ele sabe que quando ele entrar na corrida... Ele vai ser apedrejado de todos os lados, vão levantar aquela coisa toda da época da Odebrecht, coisa e tal. Então a chance dele efetivamente ganhar é muito pequena. E ao contrário, ele participando, ele sabe que ele vai queimar a, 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 a biografia dele. Né? Hoje, se Lula se aposentar, não participar da eleição, ele pode ajudar, tentar ajudar alguém sem se comprometer sem ser ele mesmo candidato e ele vai acabar a carreira política dele sendo um político bem visto pelo Brasil, né? Ou seja, foi presidente, saiu com autoaprovação, aprovação e depois de todas as coisas de corrupção que acusaram ele acabou liberado e pronto. Esse tipo de coisa para ele é o máximo que ele consegue porque se ele tentar essa eleição e perder vai ser o pior de tudo porque ele vai ficar com a pecha de que não apenas foi condenado Chegou a ser preso coisa e tal, como não conseguiu nem ganhar a eleição depois disso. Então é, é o pior dos mundos para o Lula participar e perder. Como eu falei no outro vídeo que eu fiz outro dia, ah, o Lula foi liberado para concorrer pelo STF justamente porque eles precisavam de um nome para fazer frente a Bolsonaro e enfraquecer Bolsonaro nesse meio tempo. Qualquer outra pessoa da esquerda que eles colocassem lá não conseguiria, é, não seria um, um adversário crível para Bolsonaro. Eles precisavam de alguém para aglomerar o voto anti-Bolsonaro e Lula era a melhor pessoa nesse caso. Então eles votaram Lula para tentar fazer um contraponto, mostrar que o governo Bolsonaro estaria fraco, né? Porque se não fizessem isso, enquanto tivesse pesquisa com Bolsonaro lá na frente na campanha, não haveria por que Bolsonaro perder apoio no Congresso e coisa e tal. Mesmo com esse truque, isso não resolveu, porque a maior parte dos senadores e deputados percebeu. A mesma coisa que eu. No final das contas, isso daí é só uma jogada. Bolsonaro continua muito forte, com popularidade muito forte. E aí, eu, como eu falei no outro vídeo, há pouco tempo atrás, o Lula já voltou a falar em ser cabo eleitoral em 2022, e eu reforço o que eu falei. Eu acho que o Lula não vai ser candidato, tá? Ele não vai entrar nessa. Ele tá fazendo agora porque ele quer fazer o meio, meio é, campo, mostrar a força dele política, não sei o que lá, e depois apoiar alguém. A pior situação é ele entrar de vice, de vice de alguém do centro. Isso seria uma coisa realmente complicada, mas vamos ver, né? Enfim, agora tem uma coluna aqui do blog do Jamildo, lá do Jornal do Comércio, lá de, de Pernambuco, que coloca um ponto de vista bem interessante aqui, né? E é, ele fala sobre um analista que prevê a queda de Lula nas pesquisas com o avanço da terceira via. E diz que a eleição será é, decidida no Sudeste, né? Bom, que eleição é decidida no Sudeste? É, sim, isso é sempre assim, né? O Sudeste é a região mais populosa do Brasil, então no final das contas tem uma tendência a, a ser a resolver a eleição. Mas o que o analista fala aqui nessa coluna dele é que é, se você reparar, mesmo durante todo esse ataque ao Bolsonaro, ele não perdeu apoio. Ele manteve um apoio bastante alto. E o que aconteceu foi o seguinte: é, enquanto não tinha nenhum candidato da terceira via confirmado, Lula estava na frente. Por quê? Porque Lula era o único anti-Bolsonaro. Então, muita gente que estava é, na, na, na vibe aí contra Bolsonaro, chamando o cara de genocida, aquele pessoal todo que se impressionou com o discurso da esquerda, acabou é, colocando o voto no Lula justamente para dizer que Bolsonaro. Tá ruim, né? Não quer Bolsonaro. Não é um voto a favor do Lula, é um voto anti-Bolsonaro. E o que ele percebeu é o seguinte: à medida que entrou, entraram novos candidatos, é, começaram a aparecer novos candidatos da terceira via, o que aconteceu foi a degradação do Lula. Então o que ele tá dizendo é que é o seguinte: é que você tem o voto Bolsonaro e o voto anti-Bolsonaro. E Lula está é, tá ali no voto anti-Bolsonaro porque por enquanto só tem ele. Mas a tendência é chegando na eleição que ele acabe é, é, perdendo para outros candidatos, porque, por exemplo, se você pegar o caso do próprio Sérgio Moro, né? o Sérgio Moro, é, é, embora é, seja um candidato tecnicamente muito ruim, ele é um cara socialista para caramba, super a favor de Estado forte, controlador. É aquele cara que quer que o Estado funcione. E você sabe, esse é o pior tipo de pessoa. É a pessoa que quer que o Estado funcione. O Estado, quando funciona, é terrível. Ele é uma máquina de destruir as pessoas. Então é, é o pior tipo de candidato possível. Só que ele tem uh, a grande vantagem de não ter nenhuma, nenhum histórico de corrupção, não ter ninguém batendo nele muito. Ah, tem a esquerda falando mal dele? Tem, mas, cara, ninguém leva a sério a esquerda, pô. Aquela esquerda radical lá que até hoje grita golpe na Dilma, não sei o que lá, ninguém leva isso a sério. Então, no final das contas, uh, ele, por exemplo, é um caso que pode comer votos do Lula. E o que ele está colocando aqui é justamente isso. Se você olhar as pesquisas todas, sempre que que cresce a terceira via, Lula diminui e Bolsonaro fica parado. Então, o que está acontecendo é isso. Bolsonaro tem um apoio muito forte, um apoio muito grande, e Lula está ali, na verdade, é o anti-Bolsonaro. Não importa quem seja, quando chegar na eleição, certamente a chance que o pessoal da terceira via tem não vai ser tirar Bolsonaro, porque Bolsonaro está firme nas intenções dele, vai ser tentar tirar o Lula. Então, ou seja, vai tentar jogar alguém contra Bolsonaro no segundo turno. E é aí que Lula vai sofrer mais. Por quê? Porque, evidentemente, colocando, por exemplo, Sérgio Moro e Lula, é, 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 fica muito clara a diferença ali em termos de, de caráter, de moral e coisa e tal. Né? Eu acho que, Bolsonar, que, que o, o Sérgio Moro é um cara, do ponto de vista político, totalmente inexperiente. Eu não acho que ele tenha feito a traição que ele fez no Bolsonaro por maldade, por. É, por Falta de caráter. Eu acho que ele foi inocente politicamente. Ele acreditou na conversa do Dória que ele saindo do governo, o governo desabaria. E acabou saindo, ficou mesmo como um traidor, não tenha dúvida, ficou muito feio isso. Inclusive, abriu caminho para toda essa manobra a favor do Lula. É, sinceramente, isso daí está na cara que, que isso aí teve muito, muita influência. É, é o conceito do Tuareg que eu falei. né? O, o Sérgio Moro fez um monte de coisa e desfez tudo que ele fez originalmente. Justamente por manter uma, uma visão moralista muito rígida e não perceber que política você tem que ter algum jogo de cintura, você tem que ter alguma mudança. Né? Então, o que ele está colocando aqui é justamente isso que bate com o que eu falei para vocês. Bolsonaro continua tendo uma, uma, uma base de apoio muito forte e que tende a melhorar daqui para frente. Né? Exatamente, ele fala isso aqui também, que ele tem um problema. E, é, embora ele tenha passado, o atual presidente tenha passado momentos muito adversos no cenário político, é, com muitas críticas ao governo, a tendência é que daqui para frente ele melhore. Por quê? Porque com o fim da pandemia. Morre um assunto que o pessoal tem usado muito contra ele. A expectativa é que a economia melhore. Então, no final das contas, a expectativa é que a popularidade de Bolsonaro cresça bastante ano que vem. E lembra, outra coisa muito importante é justamente a questão dele ter a máquina pública. Isso faz uma diferença enorme, mesmo que ele não esteja usando ela para o mal. O fato dele ter a máquina pública, dele poder direcionar a verba, dele poder apoiar outros candidatos, isso faz uma diferença enorme. No jogo político, e é, felizmente Bolsonaro, nisso daí, tem se mostrado um, um jogador bastante eficaz, né? Muito mais eficaz que o pessoal da esquerda. Então, no final das contas, o que eles estão falando é isso: é, não se iludam com essa vantagem do Lula. O Lula tá nessa vantagem só porque ele é o anti-Bolsonaro hoje. Mas no momento que surgir um nome melhor, o, o público vai abandonar o Lula rapidamente para esse nome melhor. O Lula tem realmente um telhado de vidro. O nego vai começar a falar, lembrar das coisas do Odebrecht, dos pedalinhos do sítio de Atibaia, dos apartamentos lá na, na, em, em Praia Grande, né? Praia Grande, né? Nem lembro mais. Mas enfim, é, vai lembrar dessas coisas todas e pode ter certeza isso vai pegar muito mal para Lula. porque quê? Ah, não, mas vou falar da rachadinha do Bolsonaro também. É, vou falar, mas o, o, o público do Bolsonaro não vai cair. O, o público do Bolsonaro tá fixo. O do Lula muda. O do Lula tem, tem decaído. À medida que sobe a terceira via. Então, no final das contas, o mais provável é que a terceira via ganhe do Lula nessa briga, segundo o cara aqui, né? Eu acho que não vai ter isso, porque eu acho que o Lula não vai participar. Ele nem vai participar, então vai ser mesmo Bolsonaro contra algum outro nome que deve estar vindo por aí. A gente não sabe ainda. Vamos ver como é que essa coisa caminha. De qualquer forma, a situação para o Lula é complicada, tá? Ele realmente. Parece estar bem para caramba nas pesquisas, mas isso daí, se você começa a avaliar de verdade o que está acontecendo ali, não é uma boa vantagem não. Obrigado por sua audiência. Se gostou do vídeo, por favor, deixe o seu like e se inscreva no canal para aumentar a relevância dele no YouTube. Assim, mais pessoas terão acesso às ideias da Liberdade. Considere clicar no sininho e pedir todas as notificações para ser avisado de novos vídeos. Se quiser contribuir sugerindo notícias, vá em nosso site ancap.su, cadastre seu usuário, clique em sugerir pauta. Basta colocar o link da notícia, escolher a melhor foto e confirmar. Se quiser contribuir com o canal financeiramente, veja as formas de apoio nos links da descrição do vídeo. Contribuindo você pode fazer parte do Discord dos patrocinadores. Se quiser camisas com a marca do canal, veja nossa loja no site pimentanocafé.com.br barra visão libertária. O link está na descrição do vídeo.